Existe um termo médico chamado retinopatia diabética. O que é a retinopatia diabética? São as alterações oculares, são as alterações nos olhos, causado pelo excesso de açúcar no sangue, causado pelo excesso de glicose no sangue. A gente sabe que a diabetes ela dá alteração em todas as partes do corpo, né, gente? Mas eu diria que se você for num centro de oftalmologia aí da sua cidade, de cada 10 pessoas que estão lá, pelo menos 7 são diabéticas, que desenvolveram retinopatia diabética. Então, retinopatia diabética é um termo que descreve as alterações da retina pelo excesso de açúcar no sangue, pela diabetes descontrolada. É do dia para a noite? Não. É ao longo dos anos. Só que tem pessoas que têm muito mais facilidade para ter retinopatia diabética. Outras levam mais tempo. Mas em poucos aninhos, se você não cuidar, se você não abandonar o açúcar, o trigo, não tomar cuidado com o arroz, com esses alimentos ricos em carboidratos, você vai, infelizmente, entrar para o grupo das pessoas que vão perder a visão pela cegueira.